começar, é um país completamente desconhecido para nós, na cultura, sabemos que eles construíram teatros magníficos. O que quer dizer que eles têm público para isso? Nós sabemos também, através dos grandes concursos internacionais que hoje existem, que os chineses são top do mundo mesmo na nossa música ocidental. Então temos que fazer concertos magníficos também. Estamos preparados para isso. Acho que nós vamos arrasar. Está todo mundo doido para começar essa turnê. E assim, está uma alegria enorme aqui. Ninguém fala de outra coisa, está muito bacana. Olha, estamos preparados, né? Já há algum tempo que já viemos falando disso, então tá bem, já bem forte, a equipe, todo mundo concentrado. Olha, isso é uma incógnita, não tenho a mínima ideia, não sei se eles vão sair dançando ou se eles vão ficar quietinhos. Realmente vai ser na hora que a gente vai... Inclusive para eles, eu acho que vai ser uma surpresa também ouvir esse tipo de repertório, que normalmente eles estão acostumados ao repertório mais clássico, romântico, né? Então foi uma coisa diferente, eu acho que para eles vai ser interessante também. Será que o público chinês vai gostar dessa experiência por lá? Eu não sei, mas espero que sim. Sua aposta é alta. Porque a música é muito bonita, acho que é muito musical, acho que eles vão gostar. Mas assim, eu acho que vai ser, pra gente vai ser uma experiência tanto do lado profissional quanto do lado pessoal, né? E eu espero que isso ajude, inclusive, a estreitar os laços, né? Somos dois países, né, BRICS, emergentes, lutando aí, cada um com seus problemas, né? A China também tem seus problemas, apesar do tamanho da população, da potência que eles são. Talvez a gente consiga passar alguma coisa para eles, além dos jogadores de futebol brasileiros que já jogam lá, né? Então, a música também pode fazer uma ponte muito interessante nesse aspecto. Acho que vai ser bem diferente, né? Uma experiência de vida, acho que para aprender muitas coisas. E acho que é muito importante para a gente, como músico, como artista, é ter uma riqueza cultural, né? Então, para mim, sempre é legal estar indo para lugares diferentes que eu não conheço. Dá sempre aquele medinho, né, de conhecer coisas novas, mas eu acho que é sempre importante para o músico ter essa bagagem. Acho que vai ser uma viagem histórica para a gente. Uma Sim. viagem que vai ficar na memória de todo mundo. A gente está super ansioso. Marca pronta? Ainda não. Nem nada. Vai estar frio pra caramba. Nem um par de meias. Também não.